Olha só o que temos pra hoje. É o Killer Instinct do 64, né? Essa versão, eu não lembro agora, eu acho que o primeiro foi a do Fliperama que saiu. E aí eles aproveitaram bastante do jogo do Fliperama, né? O estilo do jogo do Fliperama, e fizeram pro 64. Deixa eu cancelar aqui a aberturinha, né? Ver aqui, ó, tem várias opções, torneio, praticar, treinar, enfim, treino mais focado, né? Vamos pro modo arcade aqui, né? Olha, eu sempre fui uma negação em Killer Instinct, então não reparem no... não reparem aí no jogador. Eu não lembro nada, literalmente nada desse jogo. É, tô começando a lembrar um outro golpe. Eu lembro que tinha uma combinação com esse chute dele aí, agora... Deixa eu tirar um pouco de zoom pra... Aí, tá bacana. Ah, essa musiquinha, musiquinha clássica. Opa, apertei o pause aqui sem querer. Bem estilo mesmo, dance dos anos 90, né? É, e ela eu tava, assim, eu lembrava que ela era difícil, mas tá saindo mais do que eu pensava aqui. Ó, consegui o primeiro combo. Começando a lembrar um combo ou outro. É, vamos ver se vai dar pra zerar aqui, né? Porque não posso fazer um vídeo muito comprido, senão fica complicado pra upar aí e também fica cansativo pra vocês. Mas pra gente matar a saudade mesmo aí do jogo. E eu não poderia deixar de falar da sacanagem do Killer, né? Do Xbox One. Pô, o pessoal, ao invés de lançar logo um jogo completo, né? Tudo bem, nem que se fosse uns DLC pra depois e tal, mas não. Foi uma sacanagem com a galera aí. Fazer o que, né?
Vai. Isso daí foi apertado. Glacius. É, eu lembro que isso aqui é chato também, esse carinha daqui, o Glacius. É, esse aí também foi difícil. Isso aí é cheio dos combos, velho. Essa que eu acho que vou perder, hein? Isso daí é pra virar, tá? Acertar um. Opa! Vagabundo! Pelou! Finalzinho, acertei ali um Shoryuken, né? Cara, esse jogo aqui era o jogo do 64. O pessoal saía no tapa pra ver se conseguia alugar ele. As músicas, né? Fantásticas mesmo. Trilha sonora muito boa pro jogo da época. Esse combo aqui é perigoso, cheio. Vou acertar algum combo aqui, mas é difícil, hein? Defende muito bem. Eu não vi a dificuldade que tava, mas o jeito tá normal. Não tá tão difícil, mas também não tá fácil, não. Ai. É, tive que simplificar aqui. Não lembro de Fatality. Realmente peguei o jogo recente agora, né? Tô voltando a jogar há anos e anos sem jogar, não lembro mesmo.
É, aqui vai ser aquela pau dos bons, porque... Tá tenso aqui. Ai. Não. O combo que ele ia dar, ele acertou, velho. Agora ferrou. Ferrou, já era. Bom, vou escolher um outro personagem, mas um personagem aí como que mudar um pouco o gameplay, né? Vocês viram já aquele. Deixa eu ver aqui. Ah, não. Vou escolher o Fugore, que é clássico, né? Eu não sou, eu sou horrível pra jogar com ele, mas vamos lá. Ai, já começa desse jeito. Ah, legal, você some, nem eu tô enxergando você. Não, some não, pô. Ai. Tá tenso o negócio aqui. Ah, é o fatality dele. Não tava lembrado mesmo. Vou escolher outro aqui. É, já vimos ele em ação. Aqui já vimos também. Não, não, vai, vai. Essa chinesinha aqui, ou sei lá o que seja esse personagem aí. Caraca, meu, tá difícil, hein? Pulou, já tomou, não tem essa não. Dá uma pelada com ele aqui, porque... Uma luta feia, mas nós ganhamos aí. Ah, eu vou, vamos jogar mais essa aí, né? Saideira aí, pra vai ficar muito comprido o vídeo. É uma fase muito legal essa, um mapa muito legal. Thank you.
Caveirinha, filha da mãe. Até que gostei dessa chinesinha aí, pô. Ela tá... deu trabalho pro caveira aí. Ah, pensei que ele fosse a Ultra. É isso aí, galera. Então vou ficando por aqui pro vídeo não ficar muito comprido aí. Espero que tenham gostado, dá um like aí. Se inscreva no canal pra ver mais jogos aí retrôs, né? Dos consoles antigos, que eu tenho um monte aqui. E sempre vou estar fazendo uns vídeos pra vocês aí, ok? Vou ficando por aqui. Tchau!